Chegando para mais um vídeo aqui do nosso canal Eletrônica na Roça. Eu sou o Newton Alves e no vídeo de hoje eu tô com essa caixa de som ativa que é da marca Amivox. O modelo dela é ACA 800 Gladiador, potência 850 RMS, voltagem AC 127 220 volts, 60 Hz. Então, pessoal, o defeito dessa caixa de som é que ela está com som baixo e com ruído. Ela acompanha um piado junto. Na hora que a gente liga, vou colocar ela aqui, vou colocar o pendrive para a gente ver aqui a situação que está essa caixa. Para o outro lado aqui, para botar o pendrive, ó. Primeiro eu tenho que ligar ela aqui desse lado, ó. Liga. Ó, veja o ruído aqui, ó. O piado aqui, ó. Certo? Agora eu vou colocar ela, quando passa pro Bluetooth acaba piado, parece. Vou colocar aqui o pendrive pra vocês verem. Ó, veja o ruído, ó. E o volume no máximo aqui, ó. Certo? Ó, mesmo quando eu baixo o volume, ó. Pera aí. Na hora que sobe um pouquinho do volume aqui já vem o ruído junto, certo? Então a gente vai abrir essa caixa aqui e ver se a gente vai conseguir resolver esse defeito. Vou desmontar ela aqui e já volto mostrando pra vocês. E então aqui a caixa aberta, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui eu já vi que é o amplificador aqui. O amplificador é o amplificador e a parte de mixagem junto aqui nessa placa, certo? Vou virar aqui, ó. Tem essa outra plaquinha aqui. Eu não sei o que essa plaquinha faz. Eu sei que essa aqui é a fonte. Aqui é a bateria, ó. Provavelmente é 12 volts a bateria. Pelo tamanho dela aqui, deixa eu ver. 12 volts a 4,5 ampere, ó. 4,5 ampere, certo? Então aqui, provavelmente, amplificador, já vi que é um amplificador classe D. Por que eu digo que é classe D? Que eu vi aqui várias bobinas assim, na saída aqui e capacitor. Só os capacitores são em SMD, certo? Então, pessoal, aqui o que eu vou fazer aqui, como a gente está numa época invernosa aqui, é muito comum os aparelhos ficarem tipo resfriado, tipo umedecido. Então eu vou dar um calor nele aqui e ver se vai normalizar. Então me aguardem aí que eu vou. Depois de dar aqui um calor nele aqui, eu usei o secador de cabelo, esse secador ali. Aqui já ele tá um pouco quente ainda, eu vou deixar esfriar um pouco aqui e pra gente ligar ele aqui para ver se vai normalizar. A gente olhando aqui não encontra assim nenhuma coisa carbonizada, nem algum capacitor estufado, nada que possa mostrar esse defeito. Vou aguardar um pouquinho aqui e vou ligar para ver se normaliza. Então, já tá frio aqui, morninho, certo? Já passou aqui o calorão. Agora eu vou ligar ele aqui para nós ver se vai funcionar. Vou ligar aqui, ligou. Agora vamos ver aqui na frente, ó. Certo? Tem que aumentar o volume aqui. E olha que acabou o ruído. E o som veio toda a altura. Certo, pessoal? Normalizou. Então, voltando aqui, depois de, como eu expliquei, mostrei para vocês a caixa funcionando perfeitamente. Aí desliguei a caixa, claro, né? Montei a caixa toda. Quando liguei, já não funcionou mais nada. Só acendeu as luzes, marcou tudo. Marcou a numeração da música, tudo direitinho, mas a caixa não funcionou mais nada, nada, como se tivesse desligado o alto-falante. Testei o alto-falante, tava bom. Tá bom o alto-falante, vi tudo. Eu vi com seguidor de sinais. O sinal chega até aqui, pessoal. Aqui esse fiozinho blindado aqui. Um desses aqui, não sei. Eu acho que esse último aqui, deixa eu ver aqui a referência. Esse último aqui, ó. Esse aqui, ó. Onde tem RL, ó. Certo? Ó. O som chega até aqui.
Aí pra cá não passa mais. Então, resolvi tirar a placa fora, como vocês estão vendo. Aí eu vejo que eu encontrei aqui, ó. Assim como se fosse carburizado ou alguma sujeira de algum inseto. Vou puxar bem aqui para vocês verem aqui. Vamos ver se dá para vocês notarem. Dá para vocês verem bem aí, ó, certo? Ó, como se fosse ou carburizado ou alguma sujeira de inseto, mas tá parecendo mais que seja carburizado. Eu vou tentar limpar aqui para ver que componente tem nesse local aí. Vocês me aguardem aí que eu vou ver o que eu posso fazer aqui e volto mostrando para vocês, ó. Mas parece mais que é corrosão, porque eu tô vendo um pino de um transistor ali também corroído. Tem muita marca de corrosão aqui. Vamos dar uma limpada para ver. Então, pessoal, voltando aqui, depois de limpa aqui, eu coloquei álcool isopropílico, retirei todas aquelas marcas que tinha, como vocês viram aí, como se fosse alguma coisa carburizada, algum inseto que sujou, e veja o que ficou aqui, ó. Aqui, ó, dá a impressão que aqui é marca de algum componente, ou um SMD, um capacitor, resistor, mas como não tem referência, e tem outros locais também que não tem, que de fato que ele não vem com esse componente, ó, como esse ali. Então vai ficar a dúvida aqui, só se tivesse uma outra placa para conferir, já que a gente não tem um esquema desses aparelhos, como vocês sabem. Então, pessoal, reparando aqui, encontrei mais local carburizado, ó. Vê se dá para vocês verem aqui, ó. Bem aqui perto do capacitor aqui, ó, certo? Ó, vê ali, ó. Como se fosse carburizado ou alguma sujeira, alguma tipo corrosão, ó, ferrugem. Certo? Dá para vocês verem aí, ó, perto do capacitor. Entre o capacitor e o potenciômetro, tá vendo? Vou limpar aí também e agora contar com a sorte. Vamos ligar esse aparelho para ver se vai funcionar. Vou limpar bem aqui também, secar. Limpar com álcool isopropílico e depois secar para ver se vai funcionar. Então, pessoal, limpei essa parte aqui e tive que usar aqui um cotonete, ó. Vocês vejam que já mudou aqui, ó. Não tem mais aquela corrosão, ó. Limpei com cotonete e álcool isopropílico, já que a escova não deu para entrar aqui. E veja que isso acabou aí a parte corroída aí. Eu acredito que foi, era ferrugem mesmo que tinha. Se vai funcionar, não sei. Caso não funcione, aí eu acho que tem que partir para uma outra placa, né? Porque tá difícil aqui de resolver. Certo? Tudo brilhando direitinho aqui. Agora a gente vai ligar para ver se vai funcionar. Então, pessoal, mesmo antes de montar aqui, vou deixar nessa forma aqui mesmo, ó. Deixa dessa forma aqui, anda em perigo de dar um curto-circuito aqui. E vamos acionar a chavezinha aqui. Vamos ver se está com o pendrive aqui do outro lado. Tá, o pendrive já está do outro lado aqui. Vou botar o volume um pouco baixo aqui para não ter problema. E vamos ligar aqui para ver se vai funcionar, pessoal. Lembrando que a bateria está carregada. Certo, pessoal? Pelo jeito não funciona. Opa! Funcionou, beleza, ó. Pessoal, o som funcionou e agora parece que tem até mais volume, ó. Agora sim, funcionou com um volume bem mais potente, ó, certo? Bem mais potente agora, o volume aumentou. Eu achava que o volume dela é só aquele primeiro mesmo, eu não conheço bem. É a primeira vez que eu tô pegando uma caixa dessa aqui. Mas o volume aumentou demais depois que eu fiz a limpeza aqui nas corrosões que tinha aí, como vocês viram aí. E pelo jeito não tinha nenhum componente dentro de casa. Olha a qualidade da caixa. Agora eu vou montar essa caixa e vou voltar, ligar ela à tarde novamente para ver se vai funcionar. Vou montar ela aqui, depois de montar eu vou ligar novamente, porque da outra vez eu desmontei, eu fechei, depois que fechei a caixa não funcionou mais, por que eu não sei. Então a caixa montada, agora eu vou ligar novamente para ver se vai ficar parada como da outra vez. Funcionou desmontada, quando montei não funcionou mais, ó.
Liguei. Agora sim, agora a caixa, ó. Funcionando a todo vapor, 100% primeira caixa. Vamos aguardar aí, vou ligar ela amanhã cedo ou à tardinha, já que a gente tá num tempo aqui de chuvoso, pode ser que a umidade volte a fazer essa caixa parar novamente. Então eu vou deixar na descrição do vídeo se ela voltou a parar novamente ou não, se baixou o som, se fez o ronco como estava fazendo antes, para que caso você esteja também com esse mesmo problema, já possa ter uma orientação melhor. Espero que vocês gostem do vídeo, deixe o like, compartilhe, deixe um comentário. Chegou aqui na primeira vez, se inscreve, ativa o sininho de notificações, clique em todas para ser notificado logo que for postado um novo vídeo.